Fala, turma, aqui é o Rodrigo Neves do Criatório Neves. Tudo bem com vocês, né? Olha o que tá chegando aqui pra gente agora. Vamos ver. Olha o tamanho dessa bichona! E quem tá curioso para saber o que tá chegando aqui, o nome já viram ali, né? Acompanhe o vídeo até o final aí, pois nós vamos mostrar o unbox desse item top que chegou aqui pra gente. Será que vocês sabem o que que é? Será que pelo nome ele deu pra ver? Vocês vão ver agora e vamos substituir alguns itens aqui. Nós vamos dar um upgrade aqui no Criatório. Acompanhe o vídeo até o final, não percam, para vocês verem esse unbox top aqui do Criatório Neves. Curta o vídeo de uma vez, se inscreva no canal e mais o que, Gustavo? E deixa o like lá no Instagram também, né? Arroba Criatório Neves. Criatório Neves, não é não, Jean? Demais da conta. Isso aí, vamos lá, vamos ao vivo. Olha o que estava dentro daquela super caixa, turma. Chocadeira Brod Maia GM2, 384 ovos de galinha, 1.200 ovos de codorna, mais uma super chocadeira. Olha só que bacana. E vem com nascedouro para 130 ovos. Essa é uma super chocadeira da Brod. Olha o cooler da mesma, de alumínio, super cooler. Olha a resistência da mesma, juntamente com a boia para alimentar a água. Resistência de inox, aço inox, tubular. Pode colocar uma lâmpada para poder ver os pintinhos nascendo, ver os ovos e etc. Um sistema de rolagem excepcional. Vou mostrar para vocês aqui agora essa chocadeira internamente. Olha só. Então aqui é o sistema de rolagem, ele é... Vai tombando para um lado e para o outro. E os pintinhos, quando tiver na hora de nascer, a gente coloca aqui embaixo, dentro dessa gradinha de proteção, para eles nascerem confortavelmente, os pintinhos. Então, uma super chocadeira que vai elevar aqui o nível do Criatório Neves para outro patamar. E tem muito mais ainda. A chocadeira, olha só, então vou fechar para vocês verem. Ela é... O visual dela aqui, a gente pode mostrar internamente toda a parte interna da chocadeira. O controle, o termostato dela é feito, fabricado pela Brod. Então o termostato dela é top de linha. Controla a umidade, controla a temperatura, controla a rolagem, controla tudo. E a água dela, turma, olha só que bacana. Pode ser ligado diretamente na torneira. Aqui a gente vai usar um reservatório de água. E vamos já começar a utilizar essa super chocadeira da Brod. Brod Maia GM2. Temos no site Criatório Neves, dos Criatório Neves, que é o ovosferteis.com.br. Temos essa chocadeira disponível lá para venda. É uma super chocadeira, é bem fácil. Vamos abrir aqui para vocês verem como que funciona tudo nela. Ó, para tirar a bandeja, bem simples, tira a bandeja. Aqui cabe 96 ovos em cada bandeja dessa daqui, tá? Então aqui cabe 96 ovos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 12 vezes 8, 96 ovos. E encheu a bandeja, vamos colocar aqui, ó, bem fácil, bem prático. Pronto, já está alimentada aqui a chocadeira. Então é fácil de manusear, fácil de colocar os ovos, fácil de tirar, fácil acesso. Você, a vantagem das chocadeiras Brod, uma das vantagens principais que eu acho é o quê? O manuseio aqui é muito simples, muito fácil. Diferente, por exemplo, eu tenho aqui uma eletrohospitalato, vamos comparar, só para vocês poderem entender. Ela vai escutar lá, tá aqui, ó, também de 400 ovos. Então vamos lá, super chocadeira também, muito boa. Só que, ó, a bandeja dela também é até, vamos dizer assim, relativamente fácil de manusear. Mas o problema é grande, ela vem um ferro aqui de cima até embaixo para poder fazer a giragem, a rolagem. E o que acontece? Se eu quiser tirar essa primeira bandeja aqui, eu tenho que tirar o ferro todo ali de cima para poder tirar, depois para colocar um sacrilégio, bem complicado. É uma chocadeira boa? Uma chocadeira excelente. Mas não se compara ao sistema aqui da Brod de rolagem, sistema da Brod de trabalho, etc. É uma chocadeira top de linha mesmo, fácil de manusear, com uma explodibilidade excelente, tá? Já tivemos já vários resultados de clientes aí, e a gente agora está chegando essa chocadeira para a gente, para elevar o nível do nosso criatório. Essa chocadeira aqui, Tom, foi uma bonificação, um brinde da Brod para o Criatório Neves.
Por quê? Porque a gente tem uma parceria muito bacana e a Brode, ela valoriza muito isso. Valoriza o cliente, valoriza as parcerias, valoriza quem está junto com elas. E nós já vendemos aí mais de 120 chacadeiras da Brode para todo o Brasil. Nas rifas do Criatório Neves, se você ainda não participa, a gente sempre está fazendo sorteio das rifas do Criatório para dar oportunidade de pessoas também adquirirem não só a GM2, como a Gold, a série Gold, a série Maia da Choque, da... para dar oportunidade para as pessoas adquirirem não só a GM2, como também a série Gold, a série Maia também da Brode, que são chocadeiras excepcionais. Aqui no Criatório já temos três, está chegando mais um também para a gente, que ganhamos também de bonificação lá da Brode, Gold 120. Ah, Rodrigo, mas você está falando isso porque você está ganhando as chocadeiras. Não, a gente também já ganhou chocadeiras de outras marcas, tá? E trabalhei com elas durante um tempo e não gostei do resultado. Então, acaba que a gente tem que acreditar no produto. Não adianta a gente somente ter o produto porque ganhou e falar. Não, aqui a gente acredita no produto. Já foram muitas vendas que a gente fez, já atendemos muitas pessoas nas rifas, em vendas também, e todo mundo satisfeito. Então essa é a vantagem. E quem às vezes não consegue um resultado bacana, a gente tem um suporte muito bom lá pelo Rogério e pelo Jackson da Brode. Então essa chocadeira aqui vai ser a chocadeira principal agora do Criatório Neves. Vamos colocar os ovos aqui para chocar. E vocês vão sempre estar acompanhando aqui agora a sua casa do Criatório Neves nessa chocadeira. Tá? Então a gente tá na época agora que a gente vai colocar muitos ovos para chocar. Quer ver? Faça favor aqui, vamos mostrar aqui. Tá? Olha só. Aqui nós temos os ovos das raças que a gente sempre está colocando para chocar. Minazil, Brahma Black, aqui na verdade é Brahma com Plymouth Rock Barrada, vamos tentar fazer uma raça diferente. Ganso, que chegou aqui agora também. Polonesa, tem aqui Americana, alguns ovos de Americana. Isso aqui é o quê? Mini coxinha. Mini coxinha da Botânica, que legal. Mini coxinha também. Pra gente poder. Leghorn, né? Pra gente poder tentar Plymouth White, as raças aqui que a gente tá tentando aumentar aqui no Criatório para conseguir atender mais pessoas. Fora aqui Índio Gigante, que a gente vai separar alguns ovos aqui para poder enviar hoje de Índio Gigante e outras raças mais que a gente tem aqui no Criatório. Então vão todas agora lá para essa chocadeira. Vou tirar e desligar as outras chocadeiras, quer ver? Vou mostrar para vocês as outras chocadeiras novas. Vem cá. Então aqui, Tom, ó, temos as chocadeiras aqui que a gente trabalha. Uma Gold de 120 ovos, tá? Tá cheio de ovos aqui. Vai nascer agora, né, Gustavo? Vai, os primeiros lá de cima. Os primeiros lá de cima vão nascer agora. Temos aqui uma Maia de 120 ovos também, que vai nascer em breve. Essas duas chocadeiras são as chocadeiras que a gente está sempre utilizando. E outras mais que a gente tem aqui que usamos como nascedores. Mas as principais são essas aqui, né? E ao nascer, a gente traz e coloca aqui nesse super pinteiro aqui, que a gente ganhou também lá da Shock Master. Quero agradecer lá nosso amigo Vanderlei da Shock Master, o Miranda, que cedeu pra gente esse pinteiro aqui, que é muito bom também, ajuda muito para manter os pintinhos saudáveis, ajuda demais da conta, um pinteiro da Shock Master. E é isso aí, turma. Então, a partir de agora, vamos estar trabalhando com essa chocadeira, a GM2, em substituição dessas outras aqui. As outras vão ser chocagens específicas, até mesmo porque muitas chocadeiras elevam muito a questão do gasto com luz. Espero que tenham gostado desse vídeo mostrando essa super chocadeira que chegou pra gente. Vocês vão acompanhar mais sobre ela. Quem quiser comprar essa chocadeira, a gente tem a venda no nosso site, ovosfertas.com.br. Também temos a Gold, também temos a Maia. E quem quiser tentar levar uma chocadeira dessa a um preço pequenininho lá nas nossas rifas, também temos os grupos das rifas, que tem vários vídeos de sorteios aí no canal. Pode procurar, vocês vão entrar no grupo e poder participar. Valeu, turma! Se gostaram do vídeo, dá clique em gostei. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Não segue no Instagram? Segue lá, porque lá a gente mostra o nosso dia a dia, @CriatorioNeves. E comenta aí embaixo o que vocês acharam dessa super chocadeira que o Criatório Neves agora tem. Uma chocadeira profissional. Valeu, turma, obrigado. Até o próximo vídeo.